Gente, vamos almoçar? Ó, arroz soltinho. Olha que delícia. Couve refogada. Aqui eu tenho um feijão com linguiças. Todas as linguiças toscana, linguiça calabresa, de porco, fininha. Tudo da Real Carne Suínas. Eu vou colocar mais um pouquinho, gente. Pegar mais um pouquinho de linguiça. Olha que delícia. Todas da Real Carne Suína. Salada eu não vou querer, mas eu vou querer um vinagrete que eu acho que combina muito aqui, ó. Olha que delícia.